Rapaziada, tudo bem com vocês? Tô aqui com o Yuri. Pula aí, Yuri. Pula. Manda um salve. O Yuri é o que tá pulando. Davi, pula. Aí a gente vai estar aqui gravando 99 noites no ano novo. Feliz ano novo. Eu vou pegar sucata. Eu vou pegar madeira. Vocês pegam sucata e Yuri pega comida. E eu vou fazer o céu com ele. E eu vou fazer o céu, galera. Ó, gente. Não, você vai... Tô aqui, ó. Vamos pra fogueira. Não vou pra fogueira. Você pode salvar os iPhones. E as crianças, se eu tiver muito equipamento bom, né? Não. Ô, pera. Eu quero ver quem vai resolver essa porra aqui. Eu vou fazer Se eu só salvar aqui. a gente vai ganhar equipamento melhor. É. Tem que achar a casa. Ô, ninguém pega as madeiras, tá? Tá. É eu que fico no trabalho das madeiras, galera. Como vocês estão vendo aqui, ó, tô quebrando as madeiras. Não tem como fazer esse Gente, eu fogo não não tô hoje, fazendo não. nada, porque aqui não tem sucata. É porque tem que upar a fogueira. O Davi... Então, Davi, você ajuda a pegar a madeira. Vou upar aqui pro Davi conseguir. Vai lá, Davi, tenta achar uma sucata. Mas não pode fogueira. Eu vou upar. Eu posso? Pode ir para. Upou. Ai, não, upou não. Deixa que eu pego a madeira. Eu tô tentando. Ah, tem um carvão aqui. Achei. Pega carvão. Muito bem. Aê, agora vai lá pegar sucatas. Tá. Yuri, pega as comidas. Mas quem vai fazer o trabalho nas construções? Ah, não, lobo não. Não matar lobo não. Gente, eu tô tentando achar. Eu posso tentar matar lobo? Mata. Não, não consegui, né? Nossa, consegui uma luz. Oh, o que eu faço com pisca-pisca? Põe nas árvores que tiver. Bom, Que tiver... que tiver as árvores que tiver aparecendo Yuri morreu. Eu tô indo pra te salvar. Você tem uma batalha? Não. Eu vou achar. Perto da fogueira. Eu tô tentando achar sucata. No celular do meu pai, eu tenho uma coisinha, sabe de quê? De uma tela. O Davi não pegou. Quero, eu vou salvar o elfo aqui pra conseguir mais equipamento. Mano, tá muito escuro. Aqui. Eu vou salvar o elfo. Vou te salvar. Eu tô aqui. Eu tô te vendo, eu tô sem bandagem. Gente, eu consegui. Eu tô bem, posso salvar as crianças. Eu consegui uma coisa aqui de salvar. Eu consegui um canhão de neve. Então pega. Já peguei. Não quero mais canhão de neve. Gente do céu, tá muito escuro. Não tô vendo nada direito. Você tem que pegar uma lanterna. Eu não sei. Eu tô só rodando o mapa. Eu acho uma... Não. Achei. Eu vou comprar um mapa pra você tentar achar um baú pra comprar band-aid. Comprar band-aid não, né? Quero lobo. Não. Sim, pra mim viver. Quer deixar morto? Eu quero deixar você morto. A gente vai deixar... Mas eu acho que eu vou morrer. Foi não. Eu quase morri. Porque aqui eu tô quase. Ó, Ah, morri. O lobo apareceu bem em mim. deixa comigo, gente. Eu sou pro play. O lobo apareceu do nada Eu sou pro play. pra mim. Eu tava com um tiquinho de vida. Uai, eu sou pro play, fio. Tá bom. Você esqueceu que eu sou pro play? Tem como reviver automático, só que... Tem alguém na cozinha aí? 3, 2, 1. Lá, liga a torneira aí, ó. O Levanta mais essa liga lá. Olha o Hulk. Amor, eu tenho 71 dias. Henrique, quantos dias tu tem? O meu máximo é 48. Eu vou salvar. Eu passei. Alguém me reviver? Ele tem 36. Olha, então eu tenho mais. Se eu pego comida, eu tenho que pegar as comidas dos lobos.
Calma aí, gente. Tu morreu pelo lobo, com que tu vai pegar a comida dos lobos? Olha, tá chamando os outros. Yuri. Era pra você. Eu tenho que culpar uma fogueira. Você. Gente, vocês estão ainda no jogo? Eu vou te salvar. Eu vou procurar nos baús que eu vou upar a fogueira. Né? Também tô farmando madeira. Pessoal, estão vendo aqui que eu tô upando? Uma vez eu consegui um bolo que gente, é melhor ir pra outro lugar, tá muito sol. Bora aqui. Deve ter tá no chão. Aqui. Agora ficou melhor. Aqui, ó. Aqui. Gente, a gente mudou de lugar. Que onde a gente tava muito sol. A gente veio para um quarto aqui. Da minha tia. É verdade, gente. Nossa, tem nenhum baú. Ô, Davi, nos presentes tem como achar band-aid? Não. Só nos presentes que é vermelho. Não usa amarelo com vermelho. Morto. Ó, vou... Tia, essa bunda velha tá aqui. Então sobe. Eu tô no vídeo, gente. Ah, tá. Eu Aqui, ó. Tem um baú aqui, ó. Eu sei, mas Isso daí é meu presente. tem que upar a fogueira. Isso daí é meu presente que eu peguei. No mapa. Aquele é o meu presente, Yuri. Aquele é o meu presente. Eu abri já. Eu não. Agora você. Eu vou salvar vocês no outro dia. No dia 3 eu te salvo. Porque nesse dia eu tenho que upar a fogueira. É. As luzes de Natal, coloca onde? Não. Hã? As luzes de Natal. Não é nessas árvores, é nas árvores mais escurinhas. Você já falou, já sei. Né? É nas mais escurinhas. É no bioma Natal que tem. Que tem a casa do Papai Noel. Que tem a casa do Papai Noel. Vou tentar comer aqui. Ai, tem nenhuma comida. E, ó, essa tá aí, Yuri. Então nem me olha o jeito que eu tô. Tum. Não é assim, ó. Tô matando o lobo. Meu Deus, tu vai. Pera aí, assim, ó. Matei. Eu tenho pedra com ele, mas eu esqueci onde. Eu matei o lobo. Pega eu! Não quero ficar no escuro. Tô morrendo assim, ó. Gente, acho que eu vou colocar o corpo de Yuri né? Aqui, ó. Aqui. Cara, gente, eu sei E... Nha, nha, do jogo do nha. nada. Olha o Yuri andando. Eu saí do jogo do nada. Yuri ficou preso na plaquinha. Vem pra cá, rapaz. Sim, mas eu não tô aí. Tá guardado. Olha na fogueira. Você quer ficar na fogueira? Mas não vai upar. Ó, ele tá assim. Ele tá assim, ó. Ele tá assim, ó. Para! Com as mãos pra cima. E com o corpo pra... Gente, vocês param. Não dá pra ficar, não. A cara tava assim, ó. Gente, olha que eu vou pegar. Pega meu corpo, não tem como. Ó, tem um presente do Davi saiu do jogo. Então, eu tava andando atrás dele, não soube. Davi saiu do jogo. Esse era meu presente que eu tinha pegado aí. Arma de raio. Esse era meu presente que eu tinha pegado. Você roubou. Ih, vou escorregar. Ó, gente, eu tô escorregando porque eu tô Lelé da Cuca. Lelé da Cuca. Vai lá,
Vou cair. Ô, gente. Vamos jogar outro jogo? E é isso, gente. Não tem como gravar muito aqui, porque feliz ano novo pra vocês. E é isso. Um forte abraço. O vídeo vai ficando por aqui. Um abraço, fique com Deus e fui!